trenó tá lindo. Quero ver arranjar uma rena. Todo mundo pode cooperar para fazer o Natal ainda mais especial. Sicredi, Feliz Natal! Os expedientes bancários sofreram alterações no ano novo e a Federação Brasileira de Bancos divulgou os novos horários para todo o Brasil. Hoje, quarta-feira, 30 de dezembro, último dia útil do ano, as agências prestarão serviço ao público normalmente, realizando todas as operações bancárias solicitadas pelos clientes. Amanhã, quinta-feira, 31, as agências bancárias ficarão fechadas para o atendimento ao público. O trabalho será interno para o fechamento de balanço do ano. A FENABRAN ressalta que as contas de consumo, como água, luz, telefone e TV a cabo, bem como os carnês que estiverem com vencimento nas datas em que as agências estiverem fechadas, poderão ser pagos no primeiro dia útil seguinte ao feriado, ou seja, no dia 4 de janeiro de 2016, sem a incidência de multa por atraso. Vale lembrar que os tributos já estão com datas ajustadas em relação ao calendário de feriados. O público pode utilizar os caixas eletrônicos, internet banking, mobile banking, banco por telefone e correspondentes para realizar operações bancárias. Além disso, as contas que possuem código de barra poderão ser pagas nos próprios caixas automáticos. Outra opção é o agendamento dos pagamentos das contas de consumo nos bancos. Já em relação aos boletos bancários, os clientes cadastrados com sacados eletrônicos poderão ser agendados ou pagos por meio do débito direto autorizado, o DDA.